Guilherme dos Santos. I have 22 years. I'm from Brazil. I come here in Bregurats 2 years ago. I have a mother, father, and one brother, older than me, 5 years. One daughter, my wife. I live with them, and that part is the most difficult, left them there in Brazil and stay far. I start to play in Brazil, it's not clubs, not in streets, with friends. And I have so many friends to play together, and everybody in Brazil is like that, start playing in the streets. And after that I play one club close to my house, like 50 minutes. The name from the club is Esportivo da Penha. And that club I start my career, I start play football first, and after that I go in futsal, that same club. And I play until cadets there. And I play 4 years there. Yes, 4 years, and after that I go to juniors and change the club. Kao i većina igrača u Hrvatskoj, mladi Brazilci otkriju ljubav prema nogometu igrajući na ulicama. My inspiration in futsal is Falcão, because he is the best ever. Like Pelé from futsal, he is legend. For me, he's my inspiration because he is the best. The conditions here is good, everything okay. We have everything, we have a space for training, we have everything, material, sports. They give everything for us. I don't have nothing for explaining, being special, that's it. So I love play futsal because I play that all life, and I like because who play, who knows play. That's the special thing in this sport. Futsal i nogomet su različiti sportovi. Pravila su slična, no razlikuju se po načinu igre i terenu. Futsal se obično igra u dva poluvremena koja traju po 20 minuta, dok se nogomet igra u dva poluvremena u trajanju od 45 minuta. Futsal se igra na manjoj površini, obično u malim dvoranama, dok se nogomet igra u velikim dvoranama ili na vanjskim terenima. Futsal igra 10 igrača, 5 u svakom timu, uključujući golmana, dok u nogometu igra 11 igrača u timu zajedno sa golmanom. I love play football too, but only for hobby, for kidding with friends. Only for that. Serious, I don't like too much because I prefer play futsal. I know play, I know everything about futsal. I live futsal all life, and because that I don't want to play soccer. I feel in Bregurats now excellent. Everything is good, I am adapted, I start to speak the language. Now it's super. Guilherme dos Santos, Prva Liga, jedan pravi igrač, odličan momak, pravi profesionalac. Svaki trening radi maksimalno, stvarno užitak radi s njim. Nasa će ostao u klubu do godine, ono već druga godina, Nasa će ostao dalje s nama. Jedan od boljih ljudi, boljih stranaca koji su uopće došli kad u Hrvatsku ljudi. Nasa će tako ste dalje. Što se tiče našeg Gile, evo, stvarno mogu reći sve najbolje bez ikakve zadrške. Gile je osoba koji je ovdje kao mlad došao, prije evo, 2 godine i vrlo brzo je
zadobio simpatije svih nas ovdje u klubu i šire okoline. Vrlo dobro barata engleski jezikom i ono što mi se baš kod njega svidilo je da ima veliku želju naučiti hrvatski i za sad mu to jako dobro ide. Super je kao igrač, ima veliku perspektivu i evo nadam se da će s nama ostati što duže. Pa evo ja o našem Giliju mogu reći sve najbolje, stvarno igrač odličan, dečko za primjer, brzo se uklopio. Brzo uči jezik, dosta je stvari naučio i mimo terena se druži sa njim, jer smo mi, ajmo reći, igrač sa strane tu i kao kolega van terena je stvarno fenomenalan, sve pohvale, uvijek je tu da pomogne kad treba i ono, većinu vremena provodimo zajedno. That's my wife Isabella. Eu conheci o Guilherme na escola, no ensino fundamental, a gente estava na sétima série. E desde então a gente é amigo, muito amigo. E aí em 2019 a gente resolveu começar a namorar. Eu trabalho aqui, eu trabalho na Pivots. Eu coloco etiquetas, coloco etiquetas em peças de carne. E é isso. Já ouvi falar antes, no Brasil a gente conhece bastante, ou escuta falar bastante sobre a Croácia por conta das praias, né, em Split, em Makarska, em Omiš, que são belas praias e o oceano é muito azul, é um lugar muito bonito. O Modric, que é o mais famoso. É complicado pra gente, porque nem eu nem o Guilherme, a gente não tem a carteira de motorista, né? Então a gente fica um pouco dependente, apesar de ser tudo perto, por não ter carro, fica complicado. Mas eu acho bem tranquilo, porque a gente consegue pegar o ônibus, né, de viagem na Flixbus, enfim. E aí a gente sempre vai pra Omiš, pra Split, pra Makarska, ou vamos com os meninos do time de carro. É bom, né, é uma situação bem legal, mas às vezes é complicado, porque o Guilherme viaja bastante. Quando ele veio pra cá a primeira vez, eu tava grávida da Aurora, né? Então a gente ficou 8 meses longe, isso foi bem difícil, porque ela nasceu e aí ele veio pra cá, ela era uma recém-nascida, né? E a gente ficou muito tempo distante e foi complicado tanto pra mim quanto pra ele. E aqui é complicado porque quando ele viaja, eu fico sozinha, mas fora isso é bem legal, eu gosto muito de ir nos jogos. Gosto bastante. Eu gosto muito daqui, eu gosto muito das pessoas daqui. Quando a gente veio pra cá, eu tinha bastante receio de como seria a minha recepção, né? Porque eu sou estrangeira e é uma pessoa nova e por ser uma cidade muito pequena. E foi assim, especial, porque todo mundo me recebeu super bem. Principalmente os meninos do time, mas em todos os lugares que a gente vai, todo mundo é muito educado. Isso é uma coisa que a gente não tem muito no Brasil, né? Porque como é uma cidade muito grande, as pessoas não têm hábito de, eu te encontrei na rua, é bom dia, boa tarde. Não, todo mundo passa, ninguém se fala, não tem muito essa comunicação que tem aqui, que onde você vai, todo mundo pergunta se você tá bem, se tá tudo bem. Principalmente pra gente que tem a Aurora, que é um bebê, né? Ela sempre é muito bem recebida, ela sempre ganha alguma coisa. Então a gente veio pra cá pra fazer o documentário, ela ganhou chocolate em todos os lugares, né? Ela ganhou chocolate, uma bala, todo mundo brinca com ela. E isso é muito diferente do Brasil, né? E aqui todo mundo ajuda muito. Por exemplo, eu sou uma mulher com um bebê, então eu vou no mercado e todo mundo ajuda, e todo mundo pega, e todo mundo distrai, todo mundo é muito paciente com crianças, né? No Brasil não tem isso. Essa é a diferença, mas eu gosto bastante daqui. Eu achei, assim, muito legal, muito bacana.
My plans here is finish that season first, one good result, and after that I will think something big for me. But I don't have so many plans because I don't have sure from nothing about that season, about future. But I want maybe stay here more, and after that go to Portugal or Spain, big clubs. That's my dream. In the future, when I end my career, that's one good country for a live. Here is everything good, beautiful cities, beautiful everything, and good persons, and I love here.